Então vamos lá. Vou mostrar a diferença entre um papel que não é para aquarela, tá? No caso aqui, um papel sulfite e um papel próprio para aquarela. Então, vou mostrar aqui na prática a diferença. Vou colocar uma tinta vermelha para dar para ver bem. Se a gente for fazer, olha o sulfite aqui, ó. Tá vendo? Primeira coisa, a cor já perde o brilho de cara. Olha aqui, ele já tá enrugando. Isso porque eu nem molhei o papel. Na medida que você vai trabalhando, ele começa, ó, a soltar toda a fibra, né? No caso, é feito de celulose. Agora, se eu colocar água antes, fazer o molhado sobre molhado, como normalmente a gente faz, aí agora eu vou colocar, olha isso, a tinta, tá vendo? Ele nem absorve, fica essas poças d'água e o papel todo enrugado, mesmo se eu prender, aqui no caso aqui não dá nem para prender com fita crepe, porque o papel sulfite com a fita crepe, ele vai soltar inteiro, vai grudar nela, ó, tá vendo? Olha aqui, ó. For retrabalhar, olha o que acontece, começa a soltar aqui essas bolinhas. Ele realmente é um papel que não aguenta, tá vendo? Passa tudo pra cá, todo enrugado, não serve. Aí a gente pega um papel que é próprio, aqui ó, diferença, já tem diferença na cor, na absorção é outra coisa. E se eu molhar, o fato aqui é o seguinte, você tá começando a pintar e quer usar, ó, olha que delícia, é outra coisa, e você quer usar um papel que não é caro, acaba frustrando, porque ele não vai te dar os mesmos resultados, ele não vai, vamos dizer assim, ele não vai obedecer você durante o processo da pintura.